Uma boa tarde a todos. Como podem verificar, estamos no Linux Mint na sua versão 14 e com a interface KDE. A Mint tem um flavor muito particular e, apesar desta edição número 14 já não estar, portanto, já está sobre o patrocínio da Blue Systems, que são os mesmos patrocinadores do Ubuntu e do Netrunner, não fez com que a Mint saísse muito daquilo que eram os seus padrões. Pelo contrário, melhorou um bocadinho, porque o que acontecia com a Mint na sua interface KDE é que normalmente era sempre finalizada já praticamente mais de meio ciclo passado entre uma edição e outra, ou seja, como sabem, há uma sequência de 6 em 6 meses para novas edições, e o Mint KDE normalmente aparecia já praticamente em fim de ciclo, quando já estava a surgir outra. Portanto, tinha atrasos a nível do próprio kernel, inclusivamente, por esse facto, pelos atrasos no kernel, se quiséssemos atualizar, portanto, o Workspace ou o Dolphin ou o que realmente é mais importante nesta interface, que é de facto o Workspace, o KDE, como vêem, está atualizada, portanto, para o 4.10.1. E também, o Dolphin está na sua última versão, 2.2. Esta versão realmente do Mint vem corrigir, de certa forma, portanto, esse problema que era reconhecido no Mint KDE. Entretanto, quais são as grandes diferenças, ou o que é que poderá fazer? Peço desculpa que eu estou um bocadinho constipado. O que é que poderá fazer um utilizador instalar o Mint KDE e não instalar o Kubuntu, ou Netrunner, portanto, ou o Fedora? Bom, o Mint, como sabem, portanto, é baseado no Ubuntu, tal e qual como o Kubuntu, ou mesmo o Netrunner. Portanto, é da família Debian. Eu penso que será talvez a família que tem mais, terá mais, terá uma comunidade mais numerosa e digamos, mais ativa. E digamos que isso pode ser uma garantia, para se encontrar, portanto, muito facilmente, programas, escritos exclusivamente para a família Debian. Outra das grandes vantagens, digamos, é sempre que temos algum problema, eventualmente é só googlar e, portanto, há soluções. O Mint, para além disto, traz algumas diferenças. Por exemplo, aqui no gestor de atualizações, não deve haver atualizações porque eu fiz isso há pouco. Mas são as características, é o programa característico, ou é o layout característico do Mint. Seja o Mint com a interface Mate ou com a Cinnamon, esta, ou até mesmo, portanto, a Debian pura. Isto é, portanto, vamos chamar assim, um dos flavors da Mint. Como eu digo, não deve haver nada, não há mesmo nada. Portanto, se houvesse alguma coisa, era instalar atualizações e nada mais fácil. Depois, o gestor de programas também é outro dos cartões de visita da Mint, e portanto isto também é, eu diria que é transversal a todas as outras interfaces em que a Mint faz distribuições. Quanto a mim, esta interface, houve uma dada altura que era mais moderna, mas entretanto agora acho que com o One Discovery,
esta ficou um bocadinho ultrapassada, porque, na minha perspectiva, o Moan Discovery traz muito mais vantagens do que esta. Qualquer das formas, não vou tecer comentários, porque cada um terá os seus gostos. Depois aparece aqui outra aplicação que vem, deve estar no sistema. Digo eu que está no sistema. Já vamos fazer aqui um pequeno, digamos um pequeno, está nos utilitários. Onde é que está? Repositórios, vamos lá aqui, porque, exatamente, repositórios de software. Portanto, vem com uma aplicação à parte, ou seja, como se recordam, isto demora um bocadinho, não sei porquê, mas é o único que eu até agora tenho notado. Pronto, isto aparece assim, não é? Aqui temos os nossos CELPs PPAs, que estão ligados, como sabem, portanto, às chaves públicas. Normalmente pode ser um PPA de uma aplicação individual, como pode ser um PPA que tenha incluído nestas ligações dezenas de programas, nomeadamente, sei lá, podemos ter aqui o PPA para atualizar todo o workspace. E quando isso acontece, portanto, são 300 atualizações, porque vamos atualizar todas as aplicações que temos no computador instaladas. Isto per si não trazia grande vantagem vir assim separado. Agora, o que traz vantagem para um utilizador que entra agora no mundo Linux é que todos estes PPAs que aqui estão, aliás, se vocês verificarem aqui em Medibuntu, não é? Isto tem tudo a ver com codecs e etc., que facilita muito, digamos, um utilizador que não conhece muito Linux instala esta distribuição e fica com ela a funcionar sem grandes problemas. E essa sim pode ser, portanto, uma vantagem. Essa é a maior vantagem, no meu ponto de vista, desta distribuição. Porque também não é no software que traz, porque não é muito generoso no software que traz. Vem também com o Synaptic, que, pronto, é um bocadinho. Como sabem, eu também sou um bocadinho nostálgico em relação ao Synaptic, mas ultimamente no Kubuntu já consegui ultrapassar isso com o gestor de pacotes. Depois, o que é que isto traz para aqui mais? Que eventualmente, perdão, traz aqui uma aplicação para instalar drivers wireless do Windows, que pode ser uma vantagem também. Na educação isto é fraquíssimo, não tem nada. Isto, para vos mostrar, isto depois aparece em duplicado na parte da multimédia. Isto no fundo são coisas que não têm interesse. Na parte do escritório, traz aqui um assistente de importação que o Kubuntu não traz, de e-mail. Ok, ele está-me a dizer, fecha o Gmail antes de importar os dados. É interessante esta aplicação. Estamos no escritório. Eu já atualizei o LibreOffice para o 4. Está mesmo na última versão, para vocês terem uma ideia. Viram a rapidez disto. Isto não é nenhum. Já está na 4.0.2.1. Isto não é nenhum SSD, o que eu tenho neste momento instalado. Isto é um disco até relativamente lento. Na parte de escritório vem com o básico, não é? Vem com o cliente Gmail. Nem sequer vem com o Thunderbird, vem com o Gmail. Portanto, que assim parece não ser grande coisa, mas de facto, depois quando se começa aqui a personalizar, até, portanto, tem um layout engraçado. Na parte gráfica também não traz nada, traz um programa de scan, que também o Kubuntu traz, para gerir as nossas fotos. Vem aqui o Digicam, vem já com o GIMP. Eu sinceramente agora não sei se o Kubuntu ou não traz o GIMP instalado. Acho que sim, que traz.
Estou nessa dúvida. Gráficos, internet. Internet, traz o Transmission já instalado. Outra coisa que vem já instalado é o Firefox, que no Ubuntu vem um instalador, que no fundo é só clicarmos nesse instalador para instalar o Firefox, porque o browser pré-definido no Ubuntu é o Recon. Aqui já vem instalado, mas isto é um pequeno pormenor. Depois traz aqui uma ferramenta que isto não vem no Ubuntu, que é a interface para clientes com ligações VPN, que pode ter algum interesse. De resto, tudo existe no Ubuntu. Na parte multimédia, esqueçam estas 1, 2, 3, 4, 5, 6 aplicações que estão aqui, mais esta 7, porque fui eu que instalei, tive para aqui problemas com o som. Também instalei mais outras coisas, o Audio Mixer. Isto foi tudo eu que instalei. Depois lá está aquilo que encontramos há pouco na parte da educação, está aqui também na multimédia. Portanto, na parte multimédia também não traz grande coisa. Traz aqui uns afinadores de violas para ligarmos um amplificador de guitarra. Isto também já fui eu que instalei. O Audacity já vem instalado, sim. Traz um leitor de áudio que é o Caffeine, que tem-se falado muito pouco sobre este leitor, mas este leitor de áudio é um dos melhores leitores que eu conheço. E injustamente não tem sido colocado em distribuições como sendo, digamos, o pré-definido nas distribuições. No entanto, eu aconselho porque é um bom leitor. O que é que há para aqui mais? Vem com o VLC, que o Ubuntu também não tem. Isto já vem. Aliás, aqui o Ubuntu tem meia dúzia de coisas. Eu penso que nós nem conseguimos, nesta caixa, não conseguimos chegar ao fundo no que diz respeito à multimédia. Não vem com muita coisa, de facto. No sistema, tenho que fazer referência a estas duas, que são uma, no fundo, mas uma tem um propósito e a outra tem outro propósito. O BlishBit é uma ferramenta de limpeza e aparece-nos aqui nas suas duas formas. Aparece sempre desde root, de administrador, que é o que significa o root, e com poderes de administrador. Nesta forma aqui pode-se usar de uma forma benigna, completamente benigna, e até, portanto, é bom que se use. Tem uma interface que não é das mais bonitas. Como veem, portanto, aqui só está selecionado alguns das áreas do computador a serem limpas, mas podemos, porque não está o Chrome, por exemplo, não está o Chromium neste caso, porque o Chromium é a versão do Chrome no Linux. Mas digamos, nesta vertente, não pode-se usar e abusar desta ferramenta. Como root, já temos acesso a outras áreas do computador e podemos fazer limpezas mais profundas, e isso é preciso saber o que é que estamos a fazer. Mas 5 estrelas para este programa, porque eu acho que vale muito a pena. Depois mais coisas. Vem com um terminal que, como root e outros como normal. Mudar o tamanho e rodar o ecrã. De resto, não traz grande coisa, como eu vos disse. Isto aqui traz este programa para fazer pens onde possamos instalar ISOs de outras distribuições e possamos através delas fazer boot, não é? Que é também um programa. Este programa não vem no, de origem, no Ubuntu. Vem aqui com uma ferramenta de cópia de segurança, ok. O Blue Devil, portanto, também já vem no Ubuntu, calculadora científica. E
Ficamos-nos por aqui porque, de facto, não há muito mais coisas. O que é que eu vos posso dizer mais em relação a esta distribuição? Tudo o resto depois acaba por ser igual. Vamos aqui ver aqui uma coisa só, configuração e decoração. Depois também do contorno. Eu bem me parecia que vamos pôr isto normal porque eu não gosto que isto esteja tão pequenino. Parece que. Ok, portanto já temos um contorno um bocadinho maior. Até posso, se calhar. Posso, se calhar. Perdão, que eu estou um bocadinho constipado. Posso aqui, talvez, pôr grande. Vamos ver como é que isto fica. Deixa-me ver. Se eu gosto mais de ver isto assim. Sim, pelo menos já tenho aqui um rebordo, não me dá a sensação que isto é flat. Estávamos aqui na parte da configuração do sistema. Isto já é conhecido de todos, não é? É aqui que nós mudamos a nossa localização e que. Eu já fiz isso, não é? Os números, o calendário gregoriano, etc. Temos que a verificação ortográfica. Por acaso, agora ainda bem que vi isto porque Português de Portugal não tinha alterado isto. Agora já está. Para a verificação ortográfica. Depois a presença das aplicações, é aquilo que nós já conhecemos. Também não vem com muitos temas, vem com este pré-definido. Os ícones, eu já fiz aqui alguns, mas é este que é o mínimo que é, como vocês podem verificar. Eu já fiz aqui alguns downloads. Deixa-me cá ver. Este é mais também. Bom, também não tenho aqui muitos. Mas acho que pelo menos é um bocadinho mais bonito do que os outros, não é? Aqui não há grande coisa mais a ver. Aqui vamos lá aqui ver uma coisa. Como veem, ele é muito rápido, não é? Tema de cursores, eu também já fiz alguns downloads, mas ele também vem um bocadinho, vem bem recheado com cursores. Eu fiz também alguns para personalizar o ambiente de trabalho. Já fiz aqui alguns downloads. E agora começamos a descaracterizar a distribuição. Deixem-me cá ver. Exemplo, sei lá. Parece assim, não é? Como é que isto aparece? Agora deixem-me cá ver, portanto, mudando aqui o wallpaper. Imaginem que eu quero mudar para este, que é um dos que vem. Por acaso não gosto disto assim. Varécia. Mas estão a perceber a ideia. Pronto, ok. Mudamos logo completamente e às tantas, se não tivermos este ícone aqui, que é o símbolo do Mint, provavelmente nem sequer dizíamos que estávamos com o Mint, não é? Qualquer das formas, como eu disse, eu não me vou alargar muito mais nesta review. Porque eu acho que, essencialmente, esta distribuição vale pelos programas que traz, pelos codecs e digamos que quase o out of box, não é? Como se costuma dizer. Ela está praticamente pronta, sem estarmos a fazer grandes. Praticamente a não fazer downloads nenhum, quer dizer, ela está praticamente pronta a ser usada. E pronto, espero que tenham gostado desta pequena review. É evidente que eu aqui também posso configurar o lançador e posso ir buscar outros ícones. E não sei se. Deixa-me ver aqui uma coisa. Se há para aqui outro símbolo do QDE. Por acaso aqui não há. Há ícones do sistema também se calhar não há. Porque eles devem ter retirado. Mas eu tenho uma série de ícones noutros discos.
certificado até cá, está cá. E agora fazemos apply e ok. Portanto, agora quem é que dizia a partir daqui que isto, a não ser que olhasse para ali, para aqui, não diziam que isto era portanto, mente. Pronto, um bom resto de domingo de Páscoa. Espero que tenham gostado mais esta review. E até uma próxima oportunidade. Muito obrigado.